conversar com as mamães de plantão aqui do meu canal. E eu recebo vários comentários me perguntando, Vanessa, o que é que você faz com as roupinhas que não servem mais no Miguel? Então, pra quem não sabe, a gente pretende ter mais um filho. Então, a maioria das roupinhas eu guardo, sim, pro próximo filho. E algumas delas eu coloco no site Retroca. Pra quem não sabe, o site Retroca foi criado pensando nas mamães. Sabe aquela roupinha linda, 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 que a gente comprou com tanto carinho e que não serve mais? Esse site foi criado pra você que tá aí do outro lado, que não pretende ter mais filhos e que morre de dó de dar as roupinhas dele. Então nesse site você consegue enviar as peças pra eles e eles avaliam e colocam no site pra vender. E você pode pegar o dinheiro das roupinhas que você enviou e comprar outras roupinhas para o seu baby. Então é tipo uma troca muito legal. Lá tem várias roupinhas de outras mamães também e tem roupinhas novas. E não importa se ela é usada, eles verificam, vê se tem mancha, vê se tem mofo, vê se tá faltando alguma coisa. Então eles são muito rigorosos nesse ponto. Então vale super a pena você passar lá, dar uma olhadinha. E eu fiz as minhas primeiras comprinhas e assim que chegou eu gravei pra vocês a minha reação. Gente, vale muito a pena. E as roupinhas chegaram com tanto cuidado, todas elas embrulhadas, e eu verifiquei. E eu comprei peças usadas e comprei peças novas. E, gente, sério, a peça que eu comprei usada, eu não conseguia diferenciar se ela era usada, se ela era nova. Então eu fiquei com o vídeo recebendo a caixinha. Eu acabei de chegar do correio e eu vim aqui mostrar pra vocês uma caixinha que chegou. Olha como veio. Que eles mandaram a sacola pra mim, ó. E eu tô aproveitando pra falar com vocês porque o Miguel tá ali dormindo. Eu fiquei com uma dosinha de tirar ele agora do bebê conforto pra subir lá pra casa. Gente, vocês estão vendo junto comigo, eu ainda não abri nada. Que legal. E aí vamos ver as roupinhas que eu comprei lá. Aí veio com esse papelzinho aqui da Retroca, que é sustentável, prático e seguro, ó. E aí eu comprei um sapatinho pro Miguel. O Miguel quase não tem sapatinho. Vocês veem nos vídeos que ele nunca tá de sapatinho, sempre tá de meia. Gente, olha isso. Que lindo. E ele é da Pimpolho, olha que legal. E aí, aqui são as roupinhas, ó, veio enroladinha assim. E eles são muito cuidadosos, olha aqui, veio num papelzinho enrolado. Ai, gente, eu comprei uma sunguinha pro Miguel, pra gente ir na praia, no próximo verão, olha aqui. Vem tudo dentro do saquinho, tudo bem bonitinho, gente, olha aqui. Meu, não parece nem que é usado. Acho que esse daqui ela é usada. E é um tamanho G, que eu acho que vai servir pra ele quando ele tiver um pouquinho maiorzinho, quando chegar o verão, né? O macacãozinho. Olha aqui, gente. Aí vem com a etiqueta da Retroca. Essa daqui eu acho que quando vem com essa etiquetinha é quando a peça é usada. E, gente, eu nunca diria que essa peça aqui foi usada. E olha que bonitinho, gente! E aí eu peguei uma camisa pro meu sobrinho, porque passou o aniversário dele e eu acabei não comprando nada. Porque ele escolheu um brinquedo, gente, que eu não sei se existe no Brasil. É um brinquedo muito doido que ele viu no YouTube, na internet, não sei. E aí eu peguei essa camisa pra ele. Gente, vocês adivinham quanto que eu paguei nessa camisa? Primeiro eu vou mostrar pra vocês. Olha isso, gente. Vem um papelzinho. E é nova essa daqui, gente. Ó, que linda. Quanto eu paguei, gente? Quanto? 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 Aqui é a etiquetinha dela. Aqui eu acho que é a marca. Sabem quanto eu paguei, gente? R$25. Vocês têm noção? Ai, gente, que lindo. Tomara que ele goste. E eu tô super ansiosa pra colocar as roupinhas do Miguel lá pra ver. E a Retroca entrou em contato comigo e eles me liberaram um link pra vocês, que eu vou deixar aqui embaixo esse link. Se você se cadastrar por esse link e fizer alguma compra, você ganha R$20 de crédito na Retroca. Então é só você entrar no link que eu vou deixar aqui embaixo, se cadastrar, e na sua primeira compra você já vai receber um crédito de R$20. Então se você é como eu, que adora vestir o baby lindo, maravilhoso, só que também não tem coragem de pagar 100, R$200, né? Aquela
pecinha pequenininha pra ele. É só entrar no site Retroca. E a gente sabe que o nosso baby, ele cresce muito, muito, muito rápido. Ainda mais nessa fase que o Miguel tá, gente. Ele tá crescendo muito, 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 muito. Então eu sempre penso 2, 3, 4, 5 vezes antes de comprar uma roupinha cara pra ele. Você pode entrar lá, fazer a sua comprinha e pedir uma sacola. E eles te enviam a sacola já com o código do correio, tudo certinho, tudo pago. Você não precisa gastar com nada no correio. E é só você pegar as roupinhas que não servem mais no seu baby, colocar na sacola. É claro que todas as roupinhas que você enviar, você tem que pensar que você também compraria aquela roupinha. Então, não vale a pena você enviar roupinha furada, rasgada. Então, do mesmo jeito que a gente compra as roupinhas lindas, cheirosinhas, bonitinhas, a gente também quer que outras mamães comprem as nossas roupinhas. E eles são muito, muito, muito atenciosos. E qualquer dúvida que você tiver ali no site mesmo, é só você chamar no chat, eles estão sempre ali respondendo, tirando todas as dúvidas. Eu mesmo tive várias dúvidas e eles sempre tiveram ali me respondendo. Então, mais um ponto aí pra loja, porque não sei se você é como eu tenho várias dúvidas quando eu compro pela internet. E eu preciso contar pra vocês uma coisa que aconteceu. A sacola chegou aqui e eu esqueci de colocar as roupinhas no correio. A hora que eu fui ver, tinha acabado de passar o prazo de pôr no correio, porque sempre vem uma data ali da validade que você pode ir colocar no correio. E aí eu entrei lá no site rapidinho, expliquei pra ela o que tinha acontecido, e ela falou, não, sem problema, eu te envio outro código, e é só você ir no correio e colocar por esse código. Gente, ela gerou um código em menos de um minuto e já me mandou. E eu não estaria aqui falando desse site se realmente ele não valesse a pena. Então, eu comprei, eu testei, eu recebi em casa muito rapidinho. Então é isso, gente. Hoje eu vim aqui apresentar pra vocês esse site. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E se vocês fizerem as comprinhas lá, me contem como é que foi. Então é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.